Mas só pode perguntar pra... E agora acompanhando aqui com a gente a estreia do... Quero saber a música favorita da número 3. Música favorita, a carta do Exalta Samba. Qual que é essa música? É um pagode. Você gosta? Pagode eu gosto mais da época dos anos 90. Quer apanhar? Me dá isso aí.